Senhoras e senhores, sejam para você ligado na Globo, agora é hora de acompanhar um outro grande jogo com os nossos parceiros o ano inteiro. E você vem junto com a gente para conferir as emoções do futebol com Itaipava, Itaú, Chevrolet, Benegripe. Você ligado na Globo vai acompanhar Sport Recife contra a equipe do Vasco da Gama. Bola em jogo para você ligado na Globo com a torcida ensandecida. A promessa é de um jogo daqueles. Para quem gosta de futebol, assistir um pouquinho sentado, levantar, porque deve ser para mexer com todo mundo. Everton Felipe. Luciano. Boa, boa. Olha que boa bola! Péssimo chute! Você acha que o professor perguntou? Não, não, eu ia fazer. Pensou assim, técnico não faz gol. Nessa hora ele tem razão. Não, então, é muito difícil isso. Porque a responsabilidade tem que ser dividida. E foi derrubado. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos à partida de hoje. Para você ligado na Globo, muito boa tarde. E a tarde promete ser mesmo muito boa. Até o começo da noite, um jogão de bola. Prometem um dos grandes espetáculos. Esse para assistir com a eletricidade a mil. Você ligado na Globo vai acompanhar Sport Recife contra o Cruzeiro. Thank you.
Bola em jogo para você ligado na Globo. Começa a partida e você acompanha com a gente. Será que vai para cima? Thierry, Ronaldo, Jaderson, Everton, boa bola, bateu pro gol, perigoso, pro gol, gol, gol do Sport. Fundo do gol! Camisa 46. Dá uma certa tranquilidade, naturalmente. Você faz um gol antes dos 10 minutos. Dá uma quebrada no que pensou o técnico do outro time. João Paulo, Rômulo,